gente, calma, é boa noite. Nossa, não é mais boa tarde, quer dizer que eu tô na quinta agora, definitivamente, é isso? Olha, mas eu vou estar no domingo, não se preocupe que vai ter Dr. Hollywood. Vai voltar no domingo, calma que eu vou estar no domingo com o Dr. Hollywood. A partir de 17, eu vou até fazer uma propaganda aqui. Gente, mas olha, eu tô com um friozinho na barriga. Olha, eu tava tremendo que nem vara verde lá atrás, viu, Silvio? Mas por quê, meu bem? Por quê? Menino, porque não sei, tá diferente o negócio aqui hoje, né? Eu tô vendo, meu bem, qual diferença nisso, viu? Ah. Que foi? Ganhou no jogo do bicho? Ganhou e comprou uma roupa linda dessa? Não, tá tudo novo. A roupa tá nova, a calcinha tá nova, o estúdio tá novo. Gente, cenário olha, novo. A equipe da Rede TV, a gente tem um time aqui que eu vou te falar uma coisa, viu? Gente, eles fizeram esse estúdio aqui muito rápido. Mas, meu bem, eu notei nossa, que esse você... estúdio aqui, esse cenário muito rápido, que é o mesmo estúdio, você sabe? Sim, parece claro. Que é outro estúdio, não parece? Pois é, meu bem. Tudo novo, gente, vocês gostaram? Olha a banda aqui em cima, pra ficar mais pertinho da galera aqui. Big Time Orquestra. Tudo bem com vocês, meninos? Arrasaram aqui, hein? Vocês estão lindos, como sempre, né? Obrigado. Obrigado. Eu tô muito nervosa hoje, Silvia. Você me ajuda, Silvia? Olha minha mão como tá gelada. Meu bem, encosta. Parece que é a primeira vez, sabe, de tudo. Não encosta que você é casada, meu bem. Mas não tem problema, dá um abraço aqui, vai te encoxar aqui hoje, hein, Silvia? Eu tava com medo, eu tava com medo. Por que com medo? Você mudou o cenário. Mudou. Olha, como que a gente tem mais espaço, olha. Ó, ó. Você... Ó, o nosso cenário, já que o pessoal tá me zoando, assim, que tá, virou um... Como que fala quando... Meme. Um meme. Não, não é meme, é um... É um viral. Um viral. É um bordão, meu. Ah, é? Nosso bordão. Cenário tá assim, tipo... Nossa! Uau! Essa eu vi, Você viu? O que vocês acharam, gente? E a dona Lívia, a minha convidada muito especial, que nossa, sempre tá aqui. Uau! Dona Lívia, oi. A senhora também tá tipo assim, nossa, uau! Você merece tudo de bonito. Fiz especialmente pra você. Ah, vocês. Mentira! Pra que é? A senhora tá uma Barbie. Ai, tá que linda! Bom. Eu não tô uma banda. Tá, a roupa, o colar, o sapato, tudo novo? Tudo novo, você merece, né? Ô, oh, meu amor! Tá vindo que seu linda. Programa, a gente se produz. A senhora é sempre muito bem-vinda. Aliás, todo mundo é sempre muito bem-vindo. Ai, obrigado, aqui. Muito obrigado. Muito obrigada, gente, pelo carinho de sempre. Olha, bom, mas é uma você delícia não deixou. Estar aqui. Ah. Você Oi. Não deixou eu concluir. Eu tava com medo que você mudou o cenário. Mudou a abertura que eu não vi você dançando, meu bem. Então, Silvio, você sabe o que eu fiquei pensando? Porque tem gente que não gosta que eu danço, fala que eu danço mal. Vocês acham que eu danço mal, gente? Tem gente que fala assim, meu, por que, que aquela menina quer ser dançarina, fica lá dançando? Meu bem, mas... Ah, eu adoro dançar, Silvio, mas... nunca vai ter 100%, sempre alguém não vai gostar. Então, aí... Então, assim, a gente aqui... Eu quis agradar... Por isso que eu não entrei dançando hoje, sabe por quê? Porque eu quis agradar quem não gosta. A gente tem que agradar todo mundo, ah, certo? É? Mas eu gosto. Mas pra quem gosta, a gente preparou uma coisa muito especial. É, porque tem quem gosta e quem não gosta. Então a gente tem que agradar as duas coisas. Bom, eu já agradei quem não gosta, eu não entrei dançando, certo? Beleza. Beleza. Ponto. Mas pra quem gosta, pra quem curte a Dani dançando, gente... Vocês não sabem o que minha coreógrafa aprontou comigo. Ah, é? Eu fui dançar num lugar muito diferente, muito inusitado. E o que você preparou? Quer saber? Claro. Jura? Uhum. Então roda aí pra vocês verem o que eu aprontei, as nossas bailarinas tudo. Olha aí.
Isso! Vai, Silvio, faz a paradinha que você sabe, vai, mostra que você sabe, vai. Uhul! Vai, agacha. Agora, agora, vai, ó. Começou o refrão. Que delícia, você viu? Ó, agora agradou quem gosta, né? No mercado, né? Gente, mas olha, Silvio, o que vem aí agora? Interessante de tudo, essa coisinha maravilhosa que está aqui sentada